além, muito além daquela serra, que azula no horizonte, nasceu Iracema. Mais rápida que a ema selvagem, a morena corria as matas do Impu, onde campeava sua guerreira tribo da grande nação Tabajara. Um dia, em um claro da floresta, banhava-lhe o corpo quando se assusta com Martim, que durante uma caçada se perdeu dos companheiros pitinguaras. Quebra comigo a flecha da paz. Quem te ensinou, guerreiro branco, a linguagem dos meus irmãos? Onde vem essas matas que não vi guerreiro como tu? Venho de terras distantes, ó filha das florestas. Venho da terra que um dia seus irmãos possuíram, hoje tem os meus. Bem-vindo seja aos campos dos Tabajara. O estrangeiro seguiu a virgem através da floresta e seguiram no vale a grande tapa até a cabana. Guerreiro branco é muito leve. Que o prazer embale tua rede durante a noite. Que o sol traga luz e a alegria à tua alma. Após terem se conhecido, a mãe de Iracema chega ansiosa para falar com ela. Tu me deixas? Não se preocupe, guerreiro branco. As belas mulheres ficarão contigo. O cara falou uns bichos que estavam falando assim. Tu sabes por que ela me deixou? Iracema que guarda o segredo da Júria e do sonho.
E ela que prepara a bebida para o pajé. Durante a refeição, Martim agradeceu às belas índias por terem te tratado tão bem. Iracema não deveria ter trago um moço branco até a cabana de Araquém. O quê? Eu achei moço branco bonito. Ah, eu achei ele mais forte. Em meio às festas e guerras travadas com outras tribos, Iracema volta para a cabana. Aproveitando o momento a sós, a virgem e o guerreiro branco se envolvem amorosamente, o que contraria o voto de castidade a Tupã. Ao amanhecer, o irmão de Iracema chega à tapa para conhecer o guerreiro branco que todos falavam. O tio acompanhará a sua partida. Antes de partir, Martim se despede da sua amada, mas Iracema não era a mesma, pois já estava apaixonada. Depois da partida de Martim, Iracema volta triste para a cabana. E todos os dias pensava o quanto Martim estava longe.
após alguns tempos juntos, Martim se sente na obrigação de ir guerrear junto ao seu parceiro e amigo Poti, deixando Iracema na cabana grávida. Nove meses depois, Iracema começa a sentir uma dor muito forte. Ao perceber o sofrimento e a dor que ela sentia, duas belas índias que estavam por perto correram para fazer o parto dela. A triste mãe só abriu os olhos ouvindo a voz do amado e com um esforço grande pôde erguer o filho nos braços e apresentá-lo ao pai. Pousando a criança nos braços paternos, a desventurada mãe falece. Iracema! Iracema! Com um coração triste, enterrou o corpo de tua esposa ao pé do coqueiro que ela tanto amava. Com a morte de Iracema, Martim se despede de todos e com o filho no braço resolve partir. Índia, a sua imagem sempre comigo vai. Era sempre com emoção e solidão que o esposo de Iracema lembrava do lugar onde foram tão felizes. If you were with me today, face to face, never knew I could.
tuck me in at night. With the teddy bear you gave me that I held so tight. I thought you were so strong you'd make it through whatever. It's so hard to accept the fact you're gone forever. Quem te ensinou, guerreiro branco? A linguagem dos meus irmãos? Onde vem essas matas que não vi guerreiro como tu? Venho de terras muito distantes, ó filha da floresta. Venho da... Isso vai me esquecer! Eu nem me engano. Não ficou bom, porque o carro... Agora pra mim. Quebra sua amiga a flecha da paz. Quem te ensinou, guerreiro branco, a linguagem dos meus irmãos? Tu onde vês os odeios que eu não vi guerreiro como tu? Venho de terras distantes, uma filha da floresta. Venho da terra que um dia todos os nossos filhos. Bem-vindos. De novo. Jara, que não deveria ter conduzido. Para, para. Poti acompanhará a sua partida. Guerreiro branco é muito lerdo. Fica quieta não, vai logo. Mas não pode ser tua serva. Além daquela serra, traz o horizonte na feira fina.